Uma operação em Viana resultou na apreensão de bebidas alcoólicas adulteradas, tá? Haja ressaca pra quem consumiu essas bebidinhas batizadas ali, hein? Roda as imagens, sacode as imagens aí no TN. Várias distribuidoras lá da região do bairro Marcílio de Noronha foram fiscalizadas. Além da PM, da Polícia Civil e da Secretaria de Defesa Social, uma empresa estrangeira especializada em detectar produtos adulterados também participou da operação, tá? Foram identificadas aí 42 garrafas de vodka e uísque com indícios de modificação no seu conteúdo original. Duas pessoas foram detidas por crime contra a saúde pública. Além disso, mais de 20 caixas de cigarros contrabandeados também foram apreendidos. Você tá vendo? Tem que ficar ligado nos 220. Mas é aquele negócio também, né? Aquele negócio, às vezes você vê ali uma bebida com preço um pouco melhor, você já cresce o zoião pra mandar manguaça pra dentro? Você não tá nem aí. É promoção, é Black Friday, é Black Friday. Vamos aproveitar. A distribuidora do meu bairro tá fazendo Black Friday. Vamos aproveitar. Aí você compra lá um garrafão que custa 200 conto, tá lá anunciado por 80. Ah! Ah! Não me queima a cara não, maluco! Quer beber? Tem que comprar o original. E aí, bicho, tem que saber, né? Agora também nessa investigação, se as distribuidoras sabiam que essas bebidas aí, elas eram adulteradas, né? Ou essas distribuidoras, elas eram vítimas, né? Dessa pessoa ou dessa empresa de quem eles compravam as bebidas. Tem isso também. Tudo precisa ser investigado direitinho, que você imagina, né? Você imagina. Acredito eu, não sou especialista nem nada, né? É aquele negócio, às vezes a pessoa coloca um teor de bebida menor, né? De álcool menor, um produto menor, não sei se vai fazer mal para a saúde da pessoa, mas, né, no âmbito do consumidor, tem um BO aí para você. Denuncie se você conhece distribuidora que haja na má fé, tá bom?